precisa. Você já era. Oh, isso aí!
engole isso! Escalou o icônico obelisco espacial de Seattle e colocou um cartaz enorme em sua torre. O significado do símbolo da bandeira e a identidade do homem cartaz permanece um mistério, mas está claro que a população de mil terroristas... Homem cartaz!
Coisa horrível, hein? É, eu soube. E dá pra, por favor, não usar a palavra com B. O quê? Bioterro... É, isso é só uma invenção do DUP pra deixar as pessoas com medo dos condutores, cara. Olha, não importa o nome que você der, vamos rastreá-lo e descobrir o que ele pode nos dizer sobre Agostini. E drenar seus poderes. Ok, certo. E drenar seus poderes. Tô te dizendo, vai dar certo. Tá bom, acabaram de achar um corpo na esquina da praia. Vá conferir, mas promete que vai tentar não chamar atenção, tá? Na cena do crime, tá bem? Não deu peso. Tô aqui pra te ajudar, mas matar policiais... Entendi, entendi. Eu vou entrar no modo atordoar. Ok, eu fiz do seu jeito. Passei por seus amigos de azul. Obrigado. Se bem que qual é a graça de ter poderes de fumaça se não dá pra usar? Ah, esse é meu irmão mais novo. Bem, achei a vítima. Certamente foi o trabalho de um condutor. É bem... aparente. Ok, escute. Eu preciso que você tire uma foto do rosto da vítima e me envie. O banco de dados da polícia ainda funciona e pode nos dar uma pista. Ok, tô mandando a foto. Mas acho que ele piscou. Olha os seus ferimentos. Que tipo de poder fez isso? Explosão de fogo? Laser? Ah, que tal olhar mortal comedor de carne? Eu não me importaria de absorver um pouco de olhar mortal comedor de carne, hein? Delcy, mesmo que o cara que fez isso seja um condutor primário, nós nem sabemos se essa transferência de poder vai dar certo. Bom, quer saber? Se der, a minha primeira vítima vai ser quem inventou o nome Homem Cartaz. Cara, você precisa superar isso. Red, ouvi sirenes, cara. É, deixa eu ver rapidinho. É, o DUP acaba de colocar um cordão na área. Avisaram a polícia de Seattle pra ficar longe. Deve ser o condutor. Eu vou lá ver. Red, tem um transporte de dupes indo pro local. É, seria bom ficar longe deles. Gente do DUP por lá e DUPs com ordens de atirar pra matar. Uau, bom, eu não quero interromper o discurso motivacional, mas alguma sorte em achar a primeira vítima aí no banco de dados de rostos? Não, nada. A ficha da vítima deve estar limpa. Pela aparência do cara, eu apostaria numa ou duas prisões por drogas.
Deus, você estava certo. Esse lugar tá cheio de duplos. Eles querem mesmo pegar esse cara. A reputação deles está em jogo agora. Pois então, a minha também. É o assassino! Peguem o... O certo é pegue o condutor! Que coisa! Aliás, boa sorte com isso. Bom, esse condutor com certeza tem um certo estilo, tipo... Podre Nouveau. Ok, eu só preciso... Deixa eu adivinhar, rosto e ferimentos. Se não for pedir demais. Certo, aí vai. Aguarde os ferimentos. Bingo, o cara é um traficante. Com uma ficha de 1 quilômetro. Ei, procure pelas drogas dele. Pode nos dar uma pista da razão do assassino. Escolha ele. Nossa! Nossa, o quê? O quê, nossa? Delcy, você tá bem? É, achei... Espera, não me mate! Eu vim em paz. Tome cuidado.
É, essa é uma ótima ideia. Tá tudo bem, tudo bem. Eu sou um de vocês. Digo, um de nós. Dá pra ir devagar? Eu não vou te machucar. Cara, especialmente se você não for devagar. Pare! Volta aqui! Ótimo. Um prazer te conhecer. Pegou ele? Não, ele correu. Rápido, muito. Tipo, muito rápido. Rapidez de condutor, cara. Dane-se o olhar mortal comedor de carne, eu quero isso. Olha a ganância. Uma coisa estranha, cara. Logo antes de cada disparo, a luz do letreiro de neon atrás dele enfraquecia. Deve ser a fonte do poder dele. Volte até o letreiro e veja se descobre algo. Você tinha que ver o que o cara fazia, cara. Eram lasers ou algo assim. Demais, cara. Ia ser ótimo ter um golpe assim e a fumaça quando eu chegasse no Augustine. Acalme-se. Temos que encontrar ele primeiro. Tá bom, tô aqui. Alguma ideia do que devo procurar? Bem, qualquer coisa que ajude a descobrir. Bom, uma coisa que dá pra ver aqui é que parece que o nosso atirador é uma atiradora. Peraí, o quê? Você tem que ver isso, Red. É tipo o esconderijo de atirador mais de menininha do mundo. O quê? O que você quer dizer? Ah, sei lá eu, tem toques femininos, coisas de menina, como o nome Brent queimado na parede com letra de menina. E esse é, com certeza, o esconderijo com o melhor perfume que você pode imaginar. Ok, olha, me manda fotos de qualquer coisa que você ache que ajuda. Ok, isso certamente, provavelmente pertence a uma mulher. Como se soubesse. Ok, dá pra ver porque você acha que são sapatos de mulher. É, eles são tamanho minúsculo. Sério? Um serial killer que lê Jane Eyre? É, claro. Jane Eyre é o apanhador no campo de centeio de saias. Quem será esse tal de Brent? Não tenho a menor ideia. Então... mais alguma coisa interessante? Calma, tô procurando. Acho que isso conta como interessante. Isso é interessante mesmo. Bom, é muito difícil, mas se eu colocar isso no banco de dados com referência cruzada ao nome Brent, eu tenho a sorte. Sabe, se eu tivesse fumaça e laser, eu poderia fazer shows de luzes na sala de casa. Ah, isso sim seria usar bem os seus poderes. Ei, Red, eu tava pensando nos sutiãs. Tá, para, ok? Sério, só para. Ok, tô pensando que quando eu chegar no Augustine eu começo com a fumaça. E aí quando eu colocar ela nas cordas, zap, zap, finalizo com um show de laser. É bom ter um plano. Ei, encontrei algo com uma foto. O nome é Brent Walker. Foi preso uma vez há 2 anos por posse de drogas. E olha isso, encontrado morto 2 meses depois em um beco. Causa da morte. Um ferimento único de perfuração e de origem desconhecida no peito. Eu vou te mandar o endereço agora. É, a nossa garota certamente tem algo contra traficantes. É, o que parece, sim. Mas isso é estranho, cara. Se ela só mata traficantes, por que no noticiário dizem que ela está escolhendo vítimas aleatórias? Tipo, pode ser qualquer um. Onde quer chegar? Bom, eu esperaria que o DUP fosse querer que as pessoas soubessem que as mortes não são aleatórias. Que se você não é um traficante, não está em perigo. Isso certamente diminuiria o nível de pânico. Então você está dizendo que o DUP está tentando assustar as pessoas? O trabalho deles é controlar o pânico. Ah.
Tá, eu tô no beco, mas tem um monte de caras bem armados aqui. Parece que há uma negociação de drogas. Odeio bancar o policial com você, mas é tarefa de todo cidadão fazer algo ou testemunhar um crime ocorrendo. Então agora você quer que eu mate pessoas com os meus poderes? Não falei nada sobre matar. Só amacia eles, assusta eles um pouco e destrói as drogas. É, isso vai ajudar. Eu tava tentando cumprir com o meu dever de cidadão, cara, mas eles estavam tentando cumprir com um deles de criminosos. Red, você tinha que ver isso, cara. A ligeirinha maluca é uma pichadora. E ela é bem boa nisso também. É, bem, só não esquece que ela é uma assassina, tá bem? E ela é boa nisso também. Tem que admitir, a garota faz um vórtice fantástico. Ela faz um belo altar. Na verdade, é até comovente. Pra ser comovente no bom e no mau sentido. E agora chegamos ao ponto alto da visita. Ok, isso é muito, muito louco. Ok, então ela pega a comida pra levar, vem aqui, senta e conversa com o Brent de Neon e conta como foi o dia enquanto mastiga a comida. Sabe, tem um restaurante Olaf's na Alaskan Way. Se não me engano, é um dos maiores letreiros de neon da cidade. É, se eu tivesse poderes de neon e uma fome do cão, é pra lá que eu iria. Já tô indo. Senhor, assine nossa petição para tirar as drogas das ruas. Se não pararmos esse veneno, mais jovens vão ficar como a Fat Walker. Fat Walker? O corpo dela se corrompeu com as drogas. E as drogas fizeram dela uma bioterrorista. Precisamos de ajuda para manter as ruas livres dessa imundície. Imundície, né? Uau, tô impressionado com o seu controle de impulso. Mas quem sabe você espera perto do letreiro de neon.
né? Vá chamar menos atenção assim. Além disso, é provável que ela vá até lá para recarregar. É, e provavelmente lá tem menos gente que eu quero encher de porrada. Isso também. Preciso de um lugar para me esconder. Ok, isso serve. Vigilância. Estilo mendigo. Ai, cara, que cheiro bom. Ai, por que eu não tirei uma grana daqueles traficantes? Dinheiro, por que você me odeia? Seja meu amigo, Dinheiro. Vem pra mim. Vamos interagir. Droga! Isso de novo, não! Como da última vez, Delcio. Se concentre. Ah, não. Você não vai fugir. Vou cuidar disso agora. Me deixe em paz! Velocidade da luz, cara! Consegue correr nas paredes? Você tá de sacanagem. Vamos, Delcio! Acelera! Ela é rápida demais. Tenho que terminar o que eu vim fazer. Moça, tem que se acalmar, tá legal? Relaxa. Não vai me levar de volta! Me deixa em paz! A boa notícia é que tem menos energia pra ela. A má notícia é que não sou da noite.
Para de tentar me matar e talvez os letreiros de cerveja sobrevivam pra contar a história. Vou voltar! Pescoços. Escuta, eu não tô com Augustine. Você é um dos malditos robôs dela. Quantas vezes eu... Pera, eles são mesmo robôs? Isso foi incrível. Só quero um pouco dos seus poderes. Só isso. Eu sei que vocês estão aí. Me surpreendam. Ah, eu com certeza vou usar isso. Pode correr, mas não pode se esconder. Onde é que você tá? Estou ouvindo a sua respiração! Peraí, entendeu? Não, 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 não!
Quando eu era pequena, nunca pensei que seria eu. Que eu seria um deles. Meus poderes foram uma surpresa. Meus pais me entregaram. Eles sabiam como o governo tratava gente como eu e me entregaram mesmo assim. Eu não sabia o que fazer. Mas meu irmão Brent pegou nossos casacos e fugimos. Foram dias difíceis nas ruas, mudando de cidade para cidade, sem conforto nenhum. Até que conhecemos traficantes e... Nossa, eles nos pegaram. As drogas, elas eram o paraíso. Mas a gente sempre queria mais. E a abstinência era horrível. A gente sempre estava buscando mais. E quando você perde o estoque e acha que alguém roubou de você? As drogas, os traficantes, eles fazem você fazer coisas. Meu Deus, Brent, eu... O governo me achou bem fácil depois disso. Mas não era uma cadeia normal. Eles me treinaram para atirar, me ensinaram a matar. Então, no dia do acidente, eu escapei com todas essas habilidades. Tudo o que precisava para consertar as coisas. Brent, eu juro, todo traficante que eu encontrar, vou queimar seu nome no peito dele. Ninguém mais vai sofrer como nós. Não, irmão. Ninguém mais. Delcy, você tá bem, mano? O que houve? Ah, você fez bem. Você fez bem, cara. Agora, levanta. Levanta. Bom trabalho. Ei, você fez bem. Eu sei bem onde botar essa sujeira. Um lugar onde a Augustine não vai achar. E ela não vai machucar mais ninguém. Aí, não. Você tá matando traficantes, cara. Matando? Delcy, assassinando traficantes. O que acha que eu tô fazendo com o D.U.P.? O que você tiver que fazer pra salvar todos os Acomes. Não, cara, libera ela. Não, cara... Sem chance. Olha, só porque você sofre do mesmo mal, não é um dom, é um mal. Não quer dizer que a gente vai catar cada lixinho que encontrar. Eu nunca vou abandonar você, tá bem? Nunca. Essa aqui vai pra jaula. Ei! Essa é minha responsabilidade. Porque responsabilidade é exatamente o seu forte, né? Deixa comigo. Certo. Tô aqui pela tribo. Não pra prender bioterroristas. Eu sou condutora. Ele é legal, ele... Normalmente é, mas... Hoje não. É. Vamos conversar. Tá bom, Reg, diz... Ah, olha quem tá aqui. A reunião do clube de condutores acabou? Eu só queria falar com ela, ok? Ver se ela podia ajudar a gente. Ah, você não vai fazer essa de Reg Beicinho, vai? Sabe que eu odeio isso? Você sabe que alguém como ela não devia estar livre pra andar nas ruas. Tá esquecendo quem mais é alguém como ela? Não é o mesmo, você tá diferente. É, eu sei, eu sou seu irmão. E o seu irmão tá te pedindo ajuda e tentando sobreviver. E se não vai fazer isso por mim, faz pela tribo.
Ok, do que você precisa? Valeu! Preciso ver o que mais esse poder novo pode fazer. E você é o cara que eu posso contar para achar os núcleos de transmissão. Pronto, enviado. Pela tribo e por você. Beleza, te aviso que eu consegui. Eu não quero saber o que você ganhou. Tchau, Red de beicinho. Ei, Fett, você sabe aquelas caixas de luz que os dupes colocaram por toda a cidade? É, eu vi. Acho que eles podem nos rastrear com elas. Bem, eu pensei em um jeito de usar elas pra, sabe, absorver mais poderes pra mim. E vou tentar agora no poder de nenhum que você me deu. Te dei? Ih, eu pensei que você gostaria de vir junto, talvez me ensinar a usar as coisas novas. É, eu já saquei meu limite diário de traficantes, então por que não? Essa é minha garota. Que se dane. Uma dessas coisas deve estar na segunda com a mãe. É, eu vi isso antes. Te encontro lá. Ei, Pet, é aqui. Tô legal aqui, não me dou bem com rastreadores de condutores. Bem, espera até ver isso. Essa não parece ser uma boa ideia. Tá por sua conta, Delcio. Ei, vocês viram uma garota, meio baixinha, cabelo roxo? Opa, acertou o braço. De nada. Ai, eu ouvi tiros. Eu disse que essas coisas te rastreiam. Eu acho que eles estavam apenas de patrulha. É, eu achei outra. Eu deixei sinais pra você achar. Viu? É um marcador de neon. Tá, beleza. É só segui-los. Ei, Fett, acabei de encontrar sem querer uma obra sua. Quem sabe você não dá uma maneirada na próxima? Tenho que alimentar a fúria. Ou quem sabe você não alimenta a fúria. Assim ela morre de fome e você se torna uma pessoa sociável, como eu. Ou então você para de encher meu saco. Cara, eu fui rápido. É, tomem essa, lixos vendedores de veneno. É o que vocês merecem. Ai, fumacinha, você quer ajudar? É, ainda precisa de ajuda? Não preciso, mas aceito.
Você cuida disso. Eu vou achar mais uma dessas. Ok, acho que encontrei o próximo. Só precisa continuar a seguir os marcadores. Então, como foi matar aqueles traficantes? É uma sensação boa, né? Dei uma lição neles e deixei eles pensando. Não matei eles. Ei, nós temos poderes, eles não. Quer dizer que temos que ser melhores que eles. Dá um tempo pra eles de vez em quando. Pensa nisso. Tá, tanto faz. Ali. Vá em frente e comece sua convulsão. Você primeiro. A fumaça? Pra que ganhar novos poderes se eu tenho que perder os antigos? Agora sei seu ponto fraco. Pet, eu vi que você começou a capturar os traficantes vivos. Não posso deixar de pensar que tiver algo a ver com isso. É, egomaníacos como você pensam que são o motivo de tudo o que acontece no mundo. Haha, não, eu não acho que eu sou o motivo de tudo. Só da sua mudança bem invisível de comportamento, só isso.
sim, senti essa. Sabe, quando quiser dar um tempo aqui por uma dessas coisas... Estava pensando no que você disse antes, sobre os traficantes na rua. Ah, é? É, na minha opinião, ir atrás daqueles traficantes de merda é perda de tempo. Mas subir um pouco na cadeia alimentar e encontrar o fornecedor, isso vai mudar as coisas. Bom, eu gostaria de ir junto na próxima viagem pela cadeia alimentar. Acho que eu nunca mudei as coisas antes. Claro, vai ser um encontro fatal. Ligo pra você se aparecer alguma coisa. Nunca me canso disso. Eu vejo tudo diferente agora. Toda a gente,
É isso! Um homem, um plano e uma lata de spray. Vem aí.
ou permaneça em silêncio, poderá tornar-se uma vítima. Acho um outro emprego, ou não. Thank you.
você. E tá procurando muito, cara. No outro dia, interrompemos um protesto contra o DUP e imediatamente aterramos os manifestantes. É isso que chamamos aprisioná-los em concreto. Augustine disse que o primeiro que contasse onde encontrar Delson Rowe seria libertado. Quando aquelas adagas de concreto entram em suas juntas, você diz qualquer coisa para se libertar. Cada um deles jurou pelo túmulo da mãe que a levariam direto até você. Eu tenho certeza que era tudo mentira, mas... mesmo assim, tome cuidado. Tornei o mundo um lugar um pouco melhor.
Um maldito bioterrorista tá por aí. Suas habilidades de pintura são top de linha. Eu quero dizer, sujando o seu outdoor. Temo que isto seja uma tendência. Cuidaremos disso imediatamente. Vamos lá, menina do laser. Tenho gente pra ver e poderes pra roubar. Tá, promete que não vai ficar bravo. Mas a boa notícia é que pode começar sem mim. Ah, enfrentar o perigo sozinho? Nossa, que boa notícia. Descobri que chegou uma remessa grande de drogas há uns dias e está armazenada em umas casas, aí na marina. Tá, em umas casas na marina. Não preciso de mais detalhes. É uma remessa grande, então deve estar em casas flutuantes. E esse grupo usa um golfinho como marca deles. Então acho que você deve procurar qualquer coisa com uma marca de golfinho. Melhorou. Mas não me espera. Não dá pra saber quando vão começar a descarregar. Então, por que demorou? Coisa de mulher. Eca, como assim coisa de mulher? Dando uma bela surra nesse verme traficante até ele entregar os amigos e me dizer tudo sobre essa porcaria de remessa de drogas. Eu tô nas docas. E eu tô aqui no telhado. Qual é? Não podia esperar mais um pouco? Ah, por isso que eu odeio trabalhar com garotas.
Pat? Eu já disse, vou te cobrir totalmente, que nem uma... É, valeu, entendi. É difícil ter certeza daqui, mas eu acho que vi duas casas com golfinhos nelas. Capum, cara! Qual o problema? Tá difícil de achar casas na marina? Isso. Drogas. Ei, Fett, eu vou marcar todas as casas com drogas pra ficar mais fácil de você saber qual atacar. Você não aguenta ficar 5 minutos sem marcar as coisas? Pronto, facilitei pra você. Dá pra entender porque eu demorei, Fett. Você disse golfinho. Mas é claro que isso é um boto. É um erro comum. Tá aí, porque eu odeio trabalhar com garotos. Espera, ouvi alguma coisa. Fett, você não disse que teria mulher nessa festa. Foi o que eu ouvi. Os traficantes devem estar usando prostitutas como escudos. Belo tiro. Supostamente era um carregamento grande. Deve haver pelo menos mais uma casa com droga.
Olá! Alguma mulher da vida sendo mantida refém nessa casa contra a vontade? Mexeu num vespeiro aqui no armazém. Tô indo. E aí, pronta pra detonar o armazém? Acho melhor esperar. Esperar eles virem aqui. Ah, bom. Sentar e esperar. Minha estratégia preferida. E por que você não vem até o telhado pra apreciar os fogos? Eu tô quase acendendo as casas com drogas. Carregado. Foi sorte você libertar aquelas mulheres antes da gente explodir as casas aqui. Nem me fala. Pronto? Vamos iluminar a Bahia. É, três casas do mal com golfinho a menos no mundo. Três casas com boto a menos. Não esquenta, é um erro comum. Dê, acorda. Estão se movendo. Devem estar transportando coisas para o local principal. Vamos seguir eles para chegar até o lugar. Temos que ficar nos telhados para não assustar eles. Mas não vamos perder eles de vista. Ei, Fett, eu posso fazer uma pergunta pessoal sobre aquele centro de detenção da DOP? Cordon Cay? É, esse mesmo. Não. Quer dizer, o que quer saber? Tinha mais ou menos 400 ou 500 dos nossos. Alguns foram separados e receberam treinamento especial ou testes. Eu fui um dos separados. Foram 7 anos. Separado, sabe? Cordon Cay era um inferno. Também era o meu lar. Na verdade, eu só ia perguntar se tinha piscina. Você é um babaca, sabia? É, já sei disso. Pararam no beco. Esse deve ser o lugar. Beleza. Qual é o plano? Pegar eles. Pegar eles não é um plano.
caminhão. Certo, garotas. Vamos, venham. É, os malvados já foram. Vão, obrigada. Vivam, amem. Só não profissionalmente. Se quiserem ficar limpos, essa é a hora. Não vai mais ter drogas nas ruas. Não estraguem tudo. E já foram. Então você acha que uns bioterroristas de merda merecem um obrigado por salvar alguém? É. Acho que você acabou me salvando. Ah, e aí você vai desistir de toda essa coisa de assassinato ritualístico de traficantes? Isso é metade do seu charme. Ah, é? E a outra metade? Na real, é só isso. Seu único charme. Não se preocupe, eu não vou largar minhas paixões. Eu só vou achar novas paixões. Como boxe. Isso foi sua tentativa de ter um momento romântico? Ah... Você é uma psicopata sentimental, não é? Vem cá, vamos levar o resto das drogas pro porto. Talvez a gente deixe os peixes viciados. Pega um golfinho. Ei! Você gosta de mim. Aí, acabei de acordar. Você sumiu. É, tenho que me encontrar com a outra mulher da minha vida. Augustine. O que ela tem que eu não tenho? Poder de concreto? Homens. Todos atrás da mesma coisa. Aliás, acho que o ser humano ficaria muito orgulhoso do que fez. Quer dizer matar os traficantes, destruir as drogas e libertar as escravas sexuais? Claro! Mas eu sei que ele também teria me amado. É, acho que se ele tivesse me visto com aqueles barcos, drogas e traficantes, teria orgulho da irmãzinha. Mandamos bem, Dee. Quero ver os mentirosos da TV mostrarem o lado ruim disso.